Oi, gente! E no vídeo de hoje, a gente vai falar pra vocês três maneiras diferentes e divertidas de amarrar um quadrado. Mas antes, roda a vinheta! Vai! Vai! Me! Agora super maneira, super divertida. Vai ficar lindo aqui com esse cadarço rosa, gente. Vambora fazer a amarração do tênis. Então, gente, eu já vou começar aqui, ó, botando o cadarço. Você bota aqui, ó, um pouquinho. Tá vendo aqui? Tu bota um pouquinho. E aí, com o resto do cadarço, você vai girando aqui, ó. Ó, e sempre deixa assim bem arrumadinho pra ficar bem legal. E aí vai fazendo isso em todos os buraquinhos do seu tênis. Olha, gente, tá ficando muito legal. E agora, vai passar por dentro do cadarço, ó, fazendo assim, ó. Então, gente, ó, acabei o primeiro tênis, ficou dessa forma, gente, olha que lindo. Como vocês podem ver aqui no vídeo, ele ficou um pouquinho torto pra cá. Aí eu fui ajeitando assim até ficar no meio, tá, gente? Quando ficar assim no meio, tá certinho, bonitinho, aí você já pode arrasar com o seu cadarço lindo e maravilhoso. Então, gente, a gente já terminou o primeiro tênis, ó. Primeiro tênis feito, e gente. Olha a diferença desse tênis, que é o normal. E pra amarração que eu fiz, gente. Nossa, ficou maravilhoso. Ficou super estiloso. Muito lindo. Pena que não é meu, entendeu, gente? Pena que não é do meu tamanho, porque senão eu usava, tá, gente? Eu arrasei nessa amarração, gente. Ficou, ó, maravilhoso. Olha a diferença de estilo, gente. Pelo amor de Deus. Então, agora, sem mais enrolação, e bora pro próximo tênis. Bora. Vai ficar um mais lindo que o outro.
Bom, gente, agora a gente vai pegar outro tênis e vai fazer outra amarração. Que vai ficar também super legal, gente. Sim. Bora lá. Então, gente, vocês primeiro vão marcar o meio do cadarço e vão passar as duas pontinhas pra cá, ó, que nem eu fiz aqui. E aí agora a gente vai fazer isso no outro lado. Então, gente, agora vocês vão puxar o cadarço pra cima e vai enfiar nessa lateral, ó, nos dois buraquinhos aqui, desse jeito. Ó, que vai sumir, é assim mesmo. E aí, vocês vão pegar e novamente vão passar assim por cima, desse jeito. Então, gente, agora vocês vão enfiar nesses dois buraquinhos aqui. E vão puxar. Até sumir assim, ó. Tá vendo aqui? Vai. Quando não tiver aparecendo assim, tá certo. Aí, repete isso do outro lado. Já terminamos esse daqui, quer dizer, a salsa, né? O segundo tênis. Olha como ficou lindo. Olha, gente, ficou muito basiquinho, ó. Dá até a impressão de que tem menos cadarços no tênis. É, tipo, parece só um pouquinho, né, que é o normal. Não aqui, é? Ó, gente, aqui o segredo, ó, tá tudo escondido aqui atrás. Ah, mas eu, sinceramente, adorei, é gente. Achei lindo. Eu também achei Bora lindo. Pro Ainda bem que terceiro... esse carro é o meu, que aí eu vou sair com ele. Bora pro terceiro e último tênis. Então, gente, vocês vão começar botando o cadarço no segundo furo. Mas vocês vão botar, ó, por trás da lingueta do tênis, tá bom, gente? Aqui, ó, mostrando bem detalhado aqui pra vocês. Vou botar por trás, gente. No segundo furo. Agora vocês vão passar pro primeiro furinho do tênis. Vão passar assim, ó. E vão passar esse daqui por dentro, desse jeito. Assim, ó. Fazendo tipo uma cruzinha. E vão fazer isso também do outro lado. Então, gente, ó. Já fiz aqui dos dois lados. Fica tipo uma cruzinha aqui, tá vendo, gente? Agora vamos pra próxima etapa dessa amarração super legal. Vocês vão pular o furinho, ó, tipo esse daqui, e vão pro próximo, ó, desse jeito aqui, e vai fazer a mesma coisa do outro lado, ignorar esse furinho aqui, ó, vai pular um, vai ficar, ó, dessa forma, assim. Então, gente, lembra desse furinho aqui que eu falei pra gente pular? Agora a gente vai pegar e vai fazer a mesma coisa que a gente fez embaixo, ó. Vai puxar e vai passar por dentro de novo, igual a gente fez embaixo. Já terminamos esse terceiro aqui. E último tênis finalizado. Sim. Gente, eu achei bem bonito. Olha esse, tipo, um zigue-zague, sabe? Um X. Ó, uma cruzinha. Nossa, achei que ficou muito fofo. Eu Na gostei. Minha opinião, foi esse que eu mais gostei. Nossa, mas esses três aqui, eu achei mais bonito. Lulu, esse aqui, na sua que é rosa. Hã? E também, galerinha, deixa nos comentários qual que você achou mais bonito. Sim, gente, na minha opinião, o mais bonito foi esse aqui, porque esse aqui é rosa e ele tá com uns negocinhos, sabe, muito bonito. E galerinha, se você também fizer no seu tênis, marca a Lulu. E mostra, e manda uma foto pra gente no meu Instagram, né, gente? Manda pra gente, pra gente ver. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Eu amei, né? Esses tênis são lindos. Pra não esquecer, já deixem um like. Se inscreva aqui no canal, ative o sininho das notificações pra não perder nenhum de novo. E, gente, façam
esse tênis aqui, qualquer um, você pode fazer qualquer um desse estilo. Em casa, gente. É. Podem fazer qualquer um. Se vocês quiserem, vocês podem pegar e fazer. E marque a Lu, tá, gente? Ela vai estar repostando todo mundo que fizer o cadastro igualzinho aqui que eu fiz. É. Igual ela fez, né? Eu não fiz. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Tchau! Beijo!